I don't understand this. You're changing, I can't stand it. Salve, salve, galera. E aí, estamos sumindo aqui do canal aqui, certo? Mas, mano, olha pra vocês, tá uma correria, tá ligado? Decidi pegar a câmera hoje, fazer um vídeo explicando um pouquinho pra vocês, mostrando um pouco o meu dia, tá ligado? Que bagulho, tá uma correria, mano. Acabei de acordar, ó, 8h10, mano. Corri atrás dos bagulhozinhos aí, resolvi o dia, certo? Tamo junto. É nóis. Olha o vento aí. Bora com mais pesado. Galera, já rodou a vinheta, tá ligado? Tô aqui no carro, tô aqui na frente do prédio do amigo meu que a gente vai buscar um negócio que eu comprei. Agora tô com muito sono. Fui dormir, acho que é 3 horas, 12h30, 3 horas. Certo, aqui esperando o Rafa descer aqui. Você já conhece o Rafa, que ele aparece direto. E é isso. Vamos com nós comprar. Bom. Alô? Alô? Desligou. Doidão, ligou, desligou. É isso aí, rapaziada. Tamo junto. Rapaziada não, galera. Estamos aqui na Leste já, já pegamos pro negócio que eu falei que eu ia comprar, que eu já tinha comprado, né? Posso ver? É, salve. Pega aí, Rafa, pros caras, pessoal, ver o que é. Capzinho novo. AGV, Lady Turtle. Rafa, lacrado, ó. Então. Ai, caralho, já é. Baixa a viseira aí. Tá com adesivo na viseira ainda, a película. Zero. Tá mais zero, tá menos rodado que o Rafa. Tá, tamo entrando no shopping com a duva aqui. Vamos comer, depois vamos embora. Uma hora depois. Duas horas depois. Três horas depois. 2000 anos depois. E aí, galera, faz mó cota, mano. Faz mó cota a última vez que eu gravei, tá ligado? Fiquei meio desanimado pra gravar vídeo, não tava querendo gravar. Faz o que, vida? Faz quase um mês, né, que eu não gravo. Essa parte que vocês viram do capacete aí já faz mó. Mó tempão, mano. Mó tempão. Tá ligado? E minha moto ainda tá com problema. É a moto. Oxi. É o bagulho do. Da TV, né, vida? Não achei isso. Tá desligado o bagulho, como vai ligar? Aí, minha moto acendeu a luz de serviço que eu não sei o que é, tá ligado, galera? Pode ser entre uma lâmpada queimada a mil coisas, tá ligado? A água não é. Eu tô acreditando. Nenhuma lâmpada aí, eu tô acreditando que pode ser o óleo ou a embreagem, tá ligado? Eu não sei. Tô esperando. É, vou esperar passar o carnaval, que agora é o mês do. É a semana do carnaval já. Vou esperar passar o carnaval pra depois eu vir resolver isso aí. Entendeu, galera? O bagulho tá foda. Certo? É nóis, é. Tamo indo ali no Shopping Cantareira agora. É. Reconhecer a firma do documento da F800 ainda. Tá ligado? Que foi vendida já. A minha F800 foi vendida. Eu preciso assinar. Já assinei o documento, agora eu vou reconhecer a firma do documento, entendeu? Isso aí, galera. Tamo junto. Nós. Agora você, eu tô filmando você, né? Vai? Vai, tá andando. Tá bom assim? Não.
propósito. Deixa eu ver, né? Meu chinelo e minha. Cachorro, né? Galera, o cartório aqui do onde a gente mora é no shopping. É um shopping normal, né? Salve, galera. Eu voltei aqui já em casa. Vou explicar um pouco rápido, tá ligado? O que tá acontecendo, tudo que tá acontecendo nesses dias aí, nesse um mês. Claro que é pouca coisa, mas pra mim é boa reforma. Começando que o celular tá zoado, quebrou. O suporte da minha câmera quebrou também. Eu sei quem quebrou não quer falar que quebrou e não quer pagar, né? Isso é chato também pra caralho. Eu tô tentando sempre remendar, fazer alguma coisa aqui, porque sem isso aqui não consigo gravar direito na rua. Ó, comprei até um monte de cola quase agora. Ó, cola tudo, viu? Grecox e Araldite, eu acho. Isso. Entendeu? Aí, começo da semana passada. Eu fui pisar no freio, o ABS do carro, ele dá uma patinada, tá ligado? Na chuva. Ele patinou e encostou no carro. Não deu nada. Não zoou nada. Nem meu carro, nem o carro do cara que eu bati. Aí um pouquinho mais no mesmo dia eu fui bater no carro da mulher. Aí o bagulho zoou, tá ligado? Arranhou meu carro e quebrou um bagulhozinho lá. Só que eu já tirei o arranhado. Vida, vai comer, amor. Eu vou. Depois eu limpo. Eu só vou tirar esse pelo. Aí o meu carro eu já tirei o arranhado e depois eu vou arrumar o que quebrou, tá ligado? O arranhado mesmo tirei, passei cera no bagulho, o bagulho ficou pelo. Mano, foda. Foda. Fora as outras coisas aí, né? Que é mais pessoal. É foda. E galera, os dois capacetes que eu comecei, que eu mostrei quase um mês atrás, que eu comecei a filmar. E os capacetes já tá aqui comigo. Eu comprei dois naquele dia, tá ligado? Só que eu filmei só esse aqui, ó. Tá vendo a GV, ó? Tá vendo? Aberto. Só o preço desse aqui é R$900, tá ligado? No Mercado Livre. O preço, eu comprei esse aqui também. A GV também, mesma coisa. Aberto. Tá vendo? A GV. Esse, o preço desse aqui no Mercado Livre é R$1.000, tá ligado? E eu mostrei até um spoiler pra vocês aí do vídeo que eu vou fazer aqui em casa, tá ligado? Mostrando minha casa, que eu não fiz esse vídeo ainda. E vocês viram aí o capacete que tá no vou tocar esse pin aqui. O cabo dos capacetes tá na parede. Depois eu vou mostrar o resto pra vocês, certo? Tamo junto. Desculpa aí ter sumido todo esse tempo do canal aí. Não vai voltar. Tamo junto. Espero que vocês vejam. Até o próximo vídeo. Nós. Nice. Can't stand it.